Nós temos aqui no Rio Grande do Sul, que pena, uma triste estatística de problemas de câncer de mama, né? E a ciência está estudando, os médicos, os cientistas estão trabalhando muito para melhorar o diagnóstico dessas doenças mamárias. Acredito que outras também, além do câncer de mama. Nós vamos falar agora com o Dr. Dakir Lourenço Duarte para nos falar do uso combinado de ultrassonografia com mamografia para ajudar mais ainda no diagnóstico de doenças mamárias. Dr. Dakir, bom dia. Bom dia. Bem, a ciência cada vez mais quer detectar, principalmente, problemas de câncer o mais precoce possível para melhorar o tratamento e a cura, não é, doutor? Exatamente. E como é que é essa técnica de usar ultrassonografia com mamografia? Olha, como é o seu nome, hein? João Garcia. Arthur? João Garcia. A Garcia, desculpe. Isso. Não, o negócio é o seguinte, Garcia. Há alguns anos atrás, a Associação Americana de Radiologia, seguindo os passos da Sociedade Europeia de Radiologia, se deu conta de uma coisa extremamente simples e importante. Câncer de mama, que é uma das maiores causas, a maior causa de morte da mulher por câncer, praticamente todo mundo ocidental, ele não é prevenível, mas ele é possível salvar praticamente um grande percentual das vidas, desde que seja detectado precocemente. Esse é o ponto número um. O ponto número dois é o seguinte: para que uma paciente detecte, um caminho que existe é através de uma mamografia, uma imagem especial, obtida com técnica especial, com máquina especial, com filme também dedicado, e lido e interpretado essas imagens por pessoas também treinadas nesse assunto. Com isso, se uma mulher que tiver alto risco de câncer de mama, por exemplo, a mãe dela teve câncer de mama, ou a avó, ou uma filha, ou uma irmã, então essa pessoa é de altíssimo risco de também ter câncer de mama. Então, se ela se fizer uma mamografia a cada ano e meio, por exemplo, ela vai ter grande chance de detectar o câncer em fase precoce, em fase 100%, ou quase 100% em medicina. 100% eu não devo dizer nunca, porque nunca é 100%, né? Mas é quase 100% de possibilidade de cura dessa lesão, mas tem que ser identificado precocemente. E para que seja identificado precocemente, em uma fase pré-clínica, antes que ele tenha qualquer manifestação clínica que possa ser palpável, por exemplo, ela teria que submeter uma mamografia nova. Os médicos brasileiros estão muito preocupados com esse assunto, tanto que nesse momento nós temos aqui com 26 médicos de diferentes estados brasileiros fazendo exatamente um treinamento para identificação precoce do câncer de mama. Isso nós, hoje em dia, já treinamos mais de 800 médicos de diferentes estados brasileiros com essa finalidade. Então, em resumo, é mais ou menos isso aí. Bem, porque há casos em que a mulher não percebe a presença de nenhum caroço, de nada, percebe. Se ela perceber a existência de um caroço, normalmente ainda não é tarde demais, mas é muito possível que em alguns casos seja tarde, né? Por isso que tem sido recomendado para as pacientes de risco a submeter a mamografia, mesmo sem nenhum sintoma, mesmo que não sinta absolutamente nada. Porque isso potencializa a possibilidade da identificação precoce do câncer de mama. E com grande margem de segurança para cura, com tratamento adequado. E isso já é utilizado aqui no Brasil, então? Isso tem sido utilizado em alguns estados brasileiros, ainda muito menos do que a gente deseja, mas progressivamente tem aumentado o número de ginecologistas e de mastologistas. Os mastologistas, praticamente todos eles, orientam as pacientes nesse sentido. Mastologistas são os especialistas que
que fazem mama, né? E os ginecologistas e os médicos em geral têm pedido cada vez mais, com maior frequência, a mamografia em pacientes assintomáticos. As pacientes sintomáticas, as pacientes que sentem um nódulo, por exemplo, um caroço, elas procuram normalmente um médico. Mas o ideal é que a lesão seja detectada antes que ele seja palpado. E isso somente através da mamografia. Tá certo. Bem, doutor Akiro, muito boa a sua contribuição para os nossos ouvintes, especialmente para as mulheres. Queria agradecer a sua participação aqui no programa. Desejar um abraço e um bom final de semana, doutor Daquiro. Muito obrigado, Garcia. Foi um prazer. Prazer. Tchau. Doutor Daquiro Lourenço Duarte, nos falando sobre o uso combinado de ultrassonografia com mamografia, ajudando no diagnóstico de doenças mamárias. Ontem nós falamos aqui sobre o problema do Grupo Hospitalar Conceição e a Rádio Táxi Transtáxi. Parece que chegaram a um acordo, mas o Grupo Hospitalar estava querendo passar a culpa para a Transtáxi. Olha, quem autoriza o uso do táxi é o hospital. É o hospital que deve ter o controle. O descontrole foi do hospital. 10 horas e 38 minutos.